falou que tu tá chorando? O médico falou que eu não tenho nada. Então você tem que estar feliz, não é chorando não, boca aberta. Se deu tudo certo, tu não tem nada, amor. Tá bom Ele falou que eu não tenho nada. Mas, amor, se ele falou que tu não tem nada, não é pra tu ficar chorando não, boca aberta. Amor, Fica ele alegre. tá dizendo assim, ele falou que, Sim. que eu não tenho nada. Então, pra que tu tá nesse chororô? Dá graças a Deus, menino. Nada por dentro, ele disse que a cachaça comeu tudo. Eita, gota serena. Eu não dizia pra tu, eu não dizia, boca aberta. Josué, para de beber, você não vai prejudicar tudo. Olha, tá Você não vendo? tem nada. Aí eu digo, ainda bem, ele disse, não, você não tem nada por dentro, tá só o oco. Eita, gota serena, pronto. Não vai durar muito, não. Tá bom, só o tem que quê? motivar, tá só o oco. Eita, não falei? Deixa eu pensar. Bota pra torar!